ninguém vai querer. Agora gente, gente, olha, pegou pesado, hein? Camarão, hein? Parabéns, meu bem. Viu? Oh, valeu, melhor que o nosso peixe. Parabéns, hein? Melhor que o peixe. Aí, ó, 100 reais o quilo. E olha a coisa, ele não comeu, pai. Fica o quê, rapaz? Olha, que coisa linda, né? Qual é o nome disso aqui? É o rio o quê? Rio Cricaré. Rio Tricané. Cricaré. Cricaré. Rio Cricaré. Sou meio ruim de falar, pessoal. Tem hora que a língua fica presa, que não tem jeito, é. Muito bonito, cara. Olha aí, ó. Coisa linda, né, cunhado? Olha aí. Muito lindo, velho. Oi? Mariricu? Ah, tá. Mariricu, o nome do rio, pessoal. Meu Deus do céu. Complicado, hein? Esse nome aí tá meio Frankenstein. É. Aí vamos começar a nossa pescaria agora. Vamos ver o que vai acontecer, né? Que faz ano que a gente não dá uma... Comprei meu anzol faz quase 2 anos, mestre. Não peguei um peixe até agora. Não é possível, se eu não pegar hoje, mestre, eu vou cancelar. Quero... Eu não quero mais saber de peixe também. É isso aí, pessoal. Vamos começar a pescaria aqui. Daqui a pouco eu mostro o peixe. Cantando pra ele. Ei, peixinho, vem. É, pessoal, primeira vez na minha vida. Vem. Com a minha varinha aqui pescando aqui, tá vendo aqui a minha vara? Consegui pegar, não um peixe, peguei um camarão, gente. Olha, sinceramente, vou mostrar aqui pra vocês. Espera um instantinho só. Segura aqui, amor. Deixa a linha. Segura aí, segura aí. Não deixa a linha frouxa, não. Tem que mostrar aqui pra vocês, olha. O que eu pesquei, pra ver de pegar um peixe. Olha o que eu pesquei, gente. Tá aqui, ó. Esse foi o que eu peguei, olha, um camarãozão. Vou mostrar, ainda tá vivo, ó. Olha aí, ainda tá vivo. Vê se quando você dá uma raladinha, mas... Tá vivo ainda, ó. Grande demais. Vê se quando você dá uma enroladinha, porque o chumbo, ele vai rolando lá, a maré tá enchendo, ele vai rolando. Olha, pessoal, olha o tamanho dele, olha. Tem que manter pra você ver. Olha aí que coisa linda que eu peguei, ó. Olha aí, grandão. Tá, tá aí, ó. Também. É, o chumbo tá vivo ainda, olha aí, tá vivo. Muito legal, gente, olha, gostei, amei. Tava na intenção de pegar o primeiro peixe na minha vida, pescado, e acabei pegando. Ai, meu Deus, acho que pegou. Acabei pegando. Meu Deus do céu! Medo! Perdeu! Achei que troço pesou! Não tem nada aqui não! Puxa, Rogério! Tem nada não, moço! Tinha um negócio que... Caramba! É emocionante, falando, gente, aí, pescar! Que legal! Vamos lá! Ai. Vamos prosseguir aqui, vamos ver se eu pego o peixe! Camarão eu já peguei, vamos lá! Não, deixa descer um pouquinho! Deixa ele. É, aí, senão aquilo ali costuma agarrar na. Tá. Na hora que você arremessa a garra, você quebra o anzol. Tá. Isso. 3 dedos. Firmar ele. Agora é vídeo. Ô Fátima. Qualquer coisa eu chamo você aqui. Fátima, enrola frente? Sua linha, abaixa a vara pra frente, igual ele fez lá. Assim, assim, pra frente? Não, pra frente, abaixa a sua vara. Enrola e enrola. Enrola ela, e desce baixa. Mais ela. A vara, você pode descer mais a ponta? Desce mais. A ponta. Sabe por quê? Pra você fazer esse movimento aqui, ó. Ah, se você deixar em pé, você não tem como fazer. Ah, tá. Aí você deixar ela assim, igual tá aí, você tem que, quando o peixe, você perceber que ele puxou, você pode fisgar, jogar pra trás. Mas você tem que dar fisgadinha também, né, gente? Os pescadores. Uhul!
Aí, ó. Tem dois pombos, ó. Um camarão, como é que é o nome do outro? Caçari. Caçari. Que é a praia do chefe do cu, de Maricu. Maricu. Maria cu. Pelo amor de Deus. Gostosinho, né? Gazinho bom, fazer um churrasquinho. Aqui é bom. Semana o povo vem aí, acampa aí, traz carne, menino, meu. Tem carvão pra vender. Muito bonitinho aqui. Vendo que os macaquinhos sumiram tudo. Macaquinho ficava andando aí, ó, perto da gente aí, ó. Oh, meu Deus, o pescador, aprendeu. Primeira viagem, tudo é felicidade. Vai, né? vai, eita, tá cheiroso, aplica. Foi colocado no anzol, não tem ninguém dentro da água para colocar. É, não, aplica. Peraí que eu vou botar a lente de aumento agora. É, isso aí. Valeu. É ruim quando a gente ensina para os outros, né, Rogério? Que aí o cara pesca mais do que o cara que ensinou, né? Aí é complicado, é. Agora a madame ali pegou. Vou pegar um grandão aqui, só pra você. A madame agora pegou minha vara, pensa que se pegar um peixe vai contar pra ela o peixe, tá, cheirosa? Você consegue tirar aqui de dentro? Ah, você tá filmando. Vai lá, quer tirar lá, vai lá. Quer tirar ali. Consegue? Tira essa vara fora pra mim. Esse rio é muito bonito, pessoal, tá aqui, ó. Eu botei primeiro um já pescamos bastante, ó, tá aqui, ó. Aí, ó. Aí, aguardando que vai de noite, vai tudo pra... Aí, tudo pra frigideira depois. É isso aí. Dá essa daí. É isso aí, vamos lá. Não é paciência não, mas é por isso que eu falo. E agora acabou de chegar a nossa porção, tá aqui, gente. Olha aqui, como é o nome? Seu nome? Rancho Aguiar. Aí, Rancho Aguiar, tá aqui, pessoal. Olha que coisa linda esse rancho, olha aí, ó. Lindo demais, é isso aí, muito bonito. Pode deixar aqui ou não? É isso aí. Acho que é melhor na outra. Vai, alô! Só não pode ser o pau. Ei, mais um! Seja aí, amor! Mais um! Aqui! Aí! Gosta depois de chupar. Amarelinho, né? Esse é amarelinho, esse é mesmo do outro. Né, o Rogério? Sempre, a fisgada, né? Oi, deixa misturar com meu camarão, não. Você dá sorte que o camarão ainda não tem nenhum maior que ele aí. Ah, não, agora, aquele primeiro é maior. Agora pega esse aí, pega. Deixa eu jogar, vou jogar, amor. Vai lá. Pega, vai. Opa, neném tá aprendendo rápido. Tá, hein? Ele vai praticando. Tá, cheiroso. Só esperar. Uhul. Não tá morto não aí, pessoal. Tá vivo, olha aí, ó. Vivão. Ai, que legal. Caraca, meu. É, eu amei. Aí. É, olha. Pescadores top. Tá arrebentando. Vai, enrola isso aí. E aí, Maísa? Calma, gente. Aí, olha aí. É. Peguei um baiacu. É baiacu? Vai, Rogério. Mais um pra coleção aí. Deixa ele tirar.